Então, galera, trazendo mais um vídeo pra vocês e agora mais dicas aí da Slice, que nós vamos fazer aqui junto com essas dicas. Pra quem não conhece a Slice, dá uma olhada aí no vídeo que tá na descrição, tutorial completo aí, como usar, como instalar, como configurar a extensão Slice, que a gente vai estar faturando simplesmente por fazer o que a gente já faz, galera. Então, se a gente tá pesquisando, assistindo vídeos, navegando, vai aparecer anúncios que nem vão atrapalhar em nada e a gente vai estar ganhando aqui, ó, cento de dólar e satoshi de Bitcoin. Você que vai escolher como quer sacar. Bacana demais. Dá uma olhada nesses vídeos aí que tá tudo na descrição. E hoje, o que é que eu vou mostrar? Recentemente eu trouxe um vídeo também falando da nova ferramenta que é o Slice New Tab, né? Que é um navegador aí da própria Slice. Olha só aqui o navegador. Que é como se fosse aquela barra inicial do Brave. Só que com essa ferramenta aqui instalada, ó, que seria aqui o New Tab, olha só o que é que acontece. Cada aba que você abre vai aparecer anúncios. E esses anúncios estão valendo 0.3 Slice. Quer ver? Olha só, eu abri um, apareceu os anúncios. Abri outro, apareceu mais anúncios. Então, se eu vim aqui, eu tô com 375.7, vou atualizar. Ó, olha só o que aconteceu. Os dois que eu abri, vale 0.3, galera. Então aí, é show demais. Ah, Dash, então nesse caso, eu vou abrir aqui milhões de abas e vou ganhar milhões aí, porque vai aparecer em todas as anúncios. Então, aí é que tá a jogada. Porque se a gente abrir várias e várias e várias e várias, vai chegar uma hora que o próprio navegador aqui ele vai bloquear os anúncios. Não vai mais aparecer anúncios. Então, eu já percebi aqui ao longo dos dias que tem uma quantidade mínima. Se eu não me engano, aí 30 abas. Eles mostram aqui os anúncios. Depois de 30 abas, eles não mostram mais anúncios nenhum. Então eu fiquei testando, né, no período da tarde, depois no período da noite, e não aparecia. Quando era no outro dia que eu ia olhar, aí tava de volta aparecendo aqui os anúncios. Então, se vocês tiverem alguma forma, ou se realmente vocês já também tentaram isso, digam aí nos comentários se é desse modo mesmo. Então vamos lá. A dica que eu vou dar é o seguinte: pronto, estamos aqui no horário que apareceu os anúncios, então vamos aproveitar. Então vou abrir aqui, ó, terceira aba, né, vamos contar. Quarta aba, ó, e vamos esperar o anúncio carregar para poder ir para outra. Quinta aba, e o anúncio aparecendo. Sexta aba, anúncio aparecendo e aqui contabilizando, e é só aumentando aí os nossos slices, ó. Depois a gente conta essas abas. Vamos lá, vamos lá. Ó. Aí aqui dessa foi, essa já não apareceu. O que acontece? A gente fecha ela e abre outra. Às vezes, ó, e aqui já vai aumentando. Às vezes é uma pegadinha que ele faz para pensar que a gente não vai mais ganhar. Mas vai, ó, outra pegadinha. A gente pode atualizar aqui também. Ó, tem aparecido. Ah, não, aqui é o outro. Aí, ó, apareceu. Tudo isso nós estamos ganhando 0.3 slice de boa, sem ter esforço nenhum, só fazendo isso. E aí, depois dessa estratégia, eu vou mostrar outra forma que a gente vai utilizar essas mesmas abas para ganhar mais slice, que eu vou mostrar pra vocês aí como é fantástico. Eu vou atualizar. Apareceu. Vou abrir outra. Aí eu fecho essa aqui, não abriu. E vamos seguindo o baile, galera. Vamos seguindo o baile. Eu vou abrir outra. Tá vendo? Essa aqui. Apareceu. Tem que ser assim, dando um tempinho, não é para ir abrindo muitas ao mesmo tempo, não. Você espera aparecer o anúncio. Ó, quando aparece, já vamos para outra. Ela já aparece, tá vendo? É esse método. E aí, o pulo do gato, a cereja do bolo, eu vou dizer agora. Vamos ver aqui até onde vai aparecendo anúncios. Essa aqui não apareceu, vou atualizar. Às vezes a gente dá uma mudada, né? Apareceu. Vou atualizar. Não apareceu. E tome slice aumentando. Dá-lhe slice. Então, tá indo, tá indo. Vamos já contar quantas abas de slice a gente conseguiu.
graça ainda tem mais, tem aí, ó. Tem mais, galera, tem mais. Eu acho que agora deu, acho que agora deu a cota, hein? Acho que agora deu. Eu atualizei e não apareceu mais. Pronto, já chegou agora aqui no limite de Edson, tá vendo? Agora eu atualizo e não aparece mais não. A outra aba também não aparece, ó. Ó, essa não apareceu, nem atualizando. Pronto, então... Quando chega esse ponto é porque... É a quantidade de máximo. Então vamos ver quantos foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 abas com anúncios aí que pegou aí da New Ads, né? Então aqui da New Tab, ó, que não é só a extensão da Slice, é outra extensão que eu vou deixar na descrição para vocês aí, ó, que vai ficar do ladinho aqui, que é essa New Tab. Então faturamos, ó, 376 foi para 384 só nesse requisito. E agora o que é que nós vamos fazer? Pesquisa, Dash, a gente vai pesquisar produtos, que produtos aqui, pelo que eu já testei, sai mais anúncios em cada plataforma. Por exemplo, perfume. E aí vamos colocando aqui vários segmentos. Roupas. Mais específica ainda, melhor ainda, ó. Geladeira. Fogão. Rádio. Tô colocando o que tá vindo na cabeça aqui, ó. Meia, short, calça, cueca, calcinhas, tênis, sapato, bolsa, carteira, fone, notebook, cadeira, armário, e aí vai colocando, aí vai comendo, papai, lápis, terno, gorro, boné, chapéu, cinto, brinco. Aí aqui apareceu, né, para provar que você não é Roberto. Vamos ver onde é que tem carro. Sou eu mesmo, eu fico. E para quem quer ver as outras, todas as outras extensões que eu tenho aqui faturando, e tem aqui também, ó, faturando, tá tudo aí na descrição para vocês darem uma olhada na playlist. Tem várias extensões aí sensacionais, galera. Verifica. Faltou esse danado, esse e esse. Faltou outro aqui. Esse vai agora, né? Provar que você é humano. Não foi, né? Deixa eu atualizar aqui a página. Vamos ver se a outra vai aparecer. Pedra. Ah, não apareceu não a outra. Carro. Lojas. AP. Filmes, mesa, aqui não foi não, né? Lote, forno e
Micro-ondas. Pronto. Fizemos tudo isso. Agora a gente vai voltar de um por um. Desce todo o mouse, ó. Olha só. A gente já viu aqui anúncio, tudo. Desce o mouse todo. Vai descendo. Olha o tanto de anúncio que já tá aparecendo aí. Vai descendo. Porque aí, quando... olha o tanto aqui que apareceu. Olha só isso aqui. Olha só. Ó, geladeira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 anúncios em geladeira em uma única busca. Olha aí, fogão. Olha aí, olha o tanto aqui em fogão. Tudo isso é contabilizado de um por um. Cada anúncio vale, galera. Olha. Então, produtos, olha, olha meu, a quantidade que já saiu. Então, produtos sai bastante, né, ó? Vamos lá, vamos lá. Aí, ó, da Fete. Olha, já saiu 2 de cara aqui, ó. E vamos descendo, tem... não para não, ó, outro no final, mais outro aqui. E vamos descendo, descendo, descendo. Terno. Ó. E vamos lá, vamos lá, vamos lá. E vai fazendo isso tudo. E aí, daqui a 24 horas, né, que é quando o new tab da Slice começa a aparecer aqueles anúncios de novo, só em abrir a aba, a gente faz todo esse procedimento de novo aí, que dá muito show de bola, galera. Já aproveita 2 em 1 aí, que a gente vai fazendo aí, é, 2 tagadas em uma só. 2 tacadas, né? É duas... esqueci, é duas... aquele ditadozinho que tem, de vez de ser só em um, é em duas. Aí já em duas tá rachada só, tá bagada só, um negócio assim. Quem souber, bota aí nos comentários. É duas, em vez de ganhar uma, já ganha duas e uma tá rachada só. Não sei mais não como é. Olha só, galera, aí vamos, daí vamos aí. Essa é a dica de hoje aí que eu tô trazendo pra vocês aí. Quem não sabia dessa new tab da Slice, agora já sabe. Que não é só o próprio Slice, né? Tem essa outra forma de ganho agora. Olha só a quantidade de anúncio aqui. E vai, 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 vai. E finalizando aqui. Vamos agora aqui atualizar. 384. 400, galera. Fomos para 400 aí só nessa brincadeirinha aí. Sensacional. Então, galera, deixem bastante like, compartilhem, se inscrevam. E falou, galera. Valeu.